Olá pessoal, eu e meu parceiro Trigger, nós estamos oferecendo aulas de DCS, isso mesmo, se você quer fazer ataques ao solo e combates BVR sem estresse, é só entrar em contato com a gente, o link do nosso Discord está na descrição, clica lá, manda uma mensagem que a gente vai desenrolar essa aula e te ajudar, valeu!